E duas pessoas foram presas no norte do estado, acusadas da morte de um casal. A gente volta a conversar agora com a Dani Calçavara. Dani, esse crime, ele chocou, né? Ocorreu numa pequena cidade aí da região. A gente mostrou, inclusive, no dia em que isso tudo ocorreu. Agora, o que conta a polícia a partir da investigação e agora a prisão desse pessoal? Essas duas pessoas suspeitas, Gislaine, devem ficar presas pelo menos até o final das investigações. Como você disse, a gente trouxe essa história aqui no Paraná no Ar. Um casal de Marilândia do Sul, uma cidade bem pequena aqui na região norte, que foi encontrado morto numa estrada rural. Wellington Lima, de 40 anos, e Silvia Helena Kruger, de 44, os dois tinham marcas de tiros na cabeça. E aí, no velório ainda das vítimas, começaram as investigações por conta de rumores de que a ex-mulher de Wellington pudesse ter algum tipo de envolvimento na morte ali do casal. A polícia foi então buscar pessoas que tinham passado ali pelo local e aí começou a colher essas informações. Um motociclista, inclusive, contou aos policiais que ele tinha passado pela estrada no momento em que viu a ex-mulher de Wellington, Rosilmara Aparecida dos Santos, de 37 anos, e o atual companheiro dela, Carlos Henrique de Oliveira, de 22 anos. Os dois estariam ali fora do carro. E aqui esse motociclista, a princípio, teria até pensado em parar para prestar ajuda, imaginando que eles tivessem algum problema mecânico. Mas aí, na sequência, ele avistou os corpos e aí ficou bastante assustado. Então, já tinha aí esses indícios, né, de que esse casal, né, a ex-mulher de uma das vítimas e o atual companheiro dela, estivessem ali no local do crime e pudessem ter participação. O jovem, de 22 anos, é apontado pela polícia como autor dos disparos, mas ele não deu nenhuma declaração e não contou qual seria a motivação do crime. Isso ainda permanece um mistério. Já a ex-mulher de Wellington diz que ela não teria nenhum tipo de participação nesse crime e que, inclusive, teria rompido com o atual companheiro e falou que eles não tinham nenhuma desavença. Então, assim, a autoria, a polícia já identificou, agora resta, Gislaine, esclarecer a motivação. Isso ainda continua sendo um mistério desse crime que chocou ali os moradores de Marilândia do Sul, Gi.